sou. Lembra o Bruninho lá do canal do Mero Benzi? Eu sou eu! Eu sou o Bruno agora! E esse aqui é o meu avô! E antes disso. E aquele lá atrás quem é? É o meu pai! Ai! É o Silvio Santos? Não, né? Vamos, Lombardi, Lombardi! Quem quer dinheiro? Oh, eu quero! Eu quero! Antes disso. Fala, Bruno! Entra o canal Bruno Dragon Ball! É o nome do meu canal. Certo. E também, eu falava assim aqui. Eu sou o sobrinho de Goku. Ah, é? É porque... E aquela... É a história do Superman. Daquelas... Tá traindo o Super-Homem? Não, eu vou contar a verdade. Então fala a verdade. Tu é o Superboy. Eu vou falar a verdade. Eu sou sobrinho de Goku e Super-Homem. Essa é a verdade. Isso, essa é a verdade. Eu sou de duas dimensões. Existem duas dimensões de Bruno. O Bruno da DC e da de Dragon Ball. Beleza. E o Bruno Superman. O Bruno Superman. Eu sou o Bruno Superman. Certo. Oi. Hi, Waze. Ô, Bruno. Conta pra gente aqui. Tu fosse agora no dentista. Tu arrancou um dente... Arranquei o dente, agora eu vou ter um dente adulto. Era o dente de leite que tu tirou? Sim, agora eu vou ter um dente de adulto. Legal, cara. Um dentinho de adulto agora? Uhum. É. E antes disso, se quiser, entra o canal do meu pai que se chama o canal Momento de Jesus. Momento de Jesus, canal do Roberto Filho. Sim, que é o seu filho e o meu pai. Certo. E o nome do meu canal é Bruno Dragon Ball. E também, calor. O futuro... Estou encalorado. Posso contar? Pode. O futuro eu vou criar um canal do Super-Homem. Ah, tá certo. Eu não vou ficar só do Goku, também vou ficar com o Super-Homem também. Além disso... Fala. Deixa eu ver quem não tá olhando. Ah. Eu sou o Superboy! É o Superboy. Lá tá o Roberto Filho lá. Ô, tirou a máscara! Pegamos o Roberto sem máscara? Ô, louco, meu! Antes disso, Kamehameha no like! Deixa o seu like, se inscreve no canal Romero Rubese. E tchau! Tchau, até mais, pessoal! Até mais! Inscreva-se, não deixa de inscrever-se, né? Não pode, mas antes disso... O vídeo tá no card, no vídeo que se chama Ele jogando videogame. Então tá no card. Então, fui! Fomos! Tchau, fumo!